cima do palco, grandes nomes, grandes chefes, grandes influenciadores do Instagram, gente muito legal que passou por aqui, que deu um recado bacana sobre alimentação saudável, sobre cozinhar mais, sobre conhecer aquilo que você come, sobre sabores, sobre harmonizar sabores com filmes. Então foi uma possibilidade maravilhosa de harmonizar a programação que já acontecia no cinema com sabores que rolavam aqui. Eu já vim nesse evento, acho que há 2 anos, e eu gosto muito, e é muito legal participar do evento. Para mim, é o primeiro evento público que eu faço depois que eu lancei meu livro, então foi uma participação cheia de significado para mim. E um evento desse traz isso. São chefes cozinhando pratos com comida fresca, saborosa, temperos diferentes. Então, que oportunidade de trazer isso pra gente, da gente falar sobre isso, né?